Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Quer comprar o Futebol Manager 2021? A loja FM Brasil é especialista na venda de produtos, possui os melhores preços e as melhores condições do mercado. Link na descrição. Garanta agora maior e melhor update do Brasil para o seu Futebol Manager 2020 e 2021. Brasil Mundial. Link na descrição. Salve, salve, galerinha do YouTube. Sejam todos bem-vindos a mais um episódio aqui da nossa saga com a Chapecoense, a Chape Terror. Esse é o 18º episódio da nossa saga com a Chape. Bora lá. Hoje teremos jogos aí. Vou mostrar aqui os jogos de hoje. Hoje teremos a continuação do Campeonato Catarinense aí, galera. Hoje teremos jogos contra o Joinville, Supercopa do Brasil aí contra o Flamengo. Temos jogos contra o Metropolitano e Criciúma. E também teremos jogos contra o Próspera aí, né? Esses são os jogos de hoje aí do vídeo de hoje, beleza? E vamos lá, mano. Vamos lá, tá enfrentando o Joinville aí, que é clássico, hein, mano. Vamos tá vendo o time do Joinville aí. Tem um time até interessante aí, mano, pra modo carreira. Beleza, beleza, beleza. E vamos lá, mano. Vamos lá, a gente fizemos várias contratações aí. Tamo até bem no Campeonato Catarinense aí. Tamo em primeiro lugar aí com 13 pontos, né? Tivemos 4 vitórias e 1 empate aí. O artilheiro do campeonato é o Pedrinho do Criciúma. Lourenço em segundo do Avaí. O Diego do Joinville em terceiro. O Edu do Brusque em quarto. E o Gabriel Verão aí em quinto lugar aí. Beleza, detentor do título aí do Campeonato Catarinense é a Chapecoense, né? Beleza, a maior goleada aí foi 5x0 no Joinville e venceu o Ercílio Luz. Beleza, e vamos lá, mano. Vamos lá, sem mais delongas aí, bora aí escalar o time aí no famoso 4-4-2 aí. O 4-4-2 da galera. O time que vai campear é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac, McAllister, Roney e Gabriel Menino. Fabrício Ortega, Calegari, Derek e Kaique Melo. E João Paulo no gol. Beleza? Sem mais delongas, partiu! Tamo jogando em casa aí na Arena Condá aí pra 26 mil pessoas aí. Chapecoense e Joinville. Pra cima dele, Chape. Vamos lá, até agora 0x0 aí. Tamo finalizando mais. E Fernandinho abre o placar pra Chapecoense aí. Fim de primeiro tempo aí. Vamos tá tirando o McAllister ali que tá... que tá um pouco cansado, né? Vamos tá colocando... deixa eu dar uma olhada aqui... o Ravanelli. Vamos tá colocando o Ravanelli ali no lugar do McAllister. Vamos também tirar o Gabriel Menino e colocar o Douglas Luiz. Beleza, na lateral. O Ortega também vai sair, vai entrar o Ezequiel. Beleza, beleza. Partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Chape! Começa o jogo pra Chapecoense e Joinville aí no segundo tempo aí na Arena Condá. Vamos que vamos, Chape! Kaique Melo faz o segundo gol pra Chape. Pra cima dele, Chape! E é fim de jogo aí, galera. Vencemos por 2x0 o Joinville aí, mano. Mantemos a liderança aí do Campeonato Catarinense aí. Tivemos 68% de posse de bola, 25 finalização, 21 desarme e 21 passes errados. Tivemos uma renda de R$291 mil aí. Beleza, vamos tá avançando. E agora é Supercopa do Brasil aí, galera. Supercopa do Brasil aí contra o Flamengo. Vamos dar uma olhada no time do Flamengo aí, mano. Que tem o seu estrela aí, o Arrascaeta aí, mano. Arrascaeta aí com 72 de força. Beleza, não tem mais o Gabigol, né? O Bruno Henrique ainda tá aqui, o Pedro também, né? O Bruno Henrique aí é seu artilheiro, né? Com 23 gols aí. Beleza, e vamos lá, mano. Vamos pra cima do Flamengo aí, vamos com tudo, vamos tá escalando o time aí, mano, é Supercopa do Brasil, vamos lá, vamos ver se a gente consegue conquistar esse título aí pra Chapecoense. O time que vai a campo é PP, Gabriel Verão, Isaac e McAllister, Roney, Gabriel Menino na volância, Francisco Ortega e Lucas Calegari na lateral, Sérgio Barretos e Kaique Melo na zaga e João Paulo no gol. Beleza, sem mais delonga, partiu. Começa o jogo pra Flamengo e Chapecoense aí no Maracanã pra 77 mil pessoas pra cima dele, Chape. E o Pedro abre o placar pro Flamengo aí. Vamos ganhar, Chape. William não faz o segundo.
Fim de primeiro tempo aí, vamos estar fazendo alterações aí, vamos perdendo aí o jogo por 2x0 aí. Eu vou estar colocando o Douglas Luiz no lugar do Roney. Beleza, vou manter o mesmo elenco, deixa eu ver aqui. Beleza, é isso mesmo. Partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Chape. Vamos lá, vamos tentar diminuir aí, empatar aí pra ir pros pênaltis, mano. PP diminui pra Chapecoense aí. Vamos que vamos, Chape. Vamos lá, mais um golzinho. Mais um golzinho. Fim de jogo, galera. Fim de jogo aí. O Flamengo se sagra campeão da Supercopa do Brasil aí, mano. Flamengo venceu por 2x1, gols de Pedro e Ilharão. PP diminuiu aí pra Chape, né? Tivemos 40% de posse de bola, 12 finalização, 14 desarme e 14 passes errados. Beleza, perdemos, nem toda a gente pode ganhar. Parabéns aí ao Flamengo aí e aos torcedores do Flamengo aí pelo título. Beleza, vamos continuar. Não podemos ficar se lamentando aí, né, mano? Vamos ter jogo importante aí contra o Metropolitano aí. Vamos estar jogando contra o Metropolitano aí, vamos estar dando uma olhada no time do Metropolitano. É um time razoável, né, mano? É um time de terceira pra segunda divisão, ou pra quarta divisão, no caso, né? Mas vamos lá, mano. Vamos lá, os caras, tem dois caras aqui que estão se sobressaindo aqui, ó. O Velton e Yuri Martins, mano. Beleza, vamos lá. Vamos estar salvando aqui. E vamos lá, vamos estar pegando o Metropolitano aí, vamos escalar o time aqui. No famoso 4-4-2, o time que vai a campo hoje é Fernandinho, Gabriel, Verão no ataque, Isaac e McAllister no meio campo, Roney, Gabriel, menino de volante, Fabrício Ortega e Calegari na laterais, Derek, Kaique e Melo na zaga e João Paulo no gol. Beleza, beleza? Sem mais delonga, partiu! Começa o jogo para Metropolitano e Chapecoense, o Elton abre o placar para o Metropolitano aí. Vamos ganhar, Chape, vamos lá, Chape. Pra cima deles, mano. Até agora o Metropolitano vai vencendo aí, vai surpreendendo o time da Chapecoense aí, mano. Fora de casa. Vou tirar o Isaac, vou estar colocando o Ravanelli aí pra jogo. Vamos estar também tirando o Roney e colocando o Douglas Luiz. Beleza, vou manter... Não, vou tirar aqui o lateral. Vou tirar o lateral aqui e colocar o Ezequiel. Beleza. E vamos lá, mano, partiu o segundo tempo, pra cima dele, Chape. Começa o segundo tempo pra Metropolitano de Chapecoense aí no estádio do Sesi. Vamos ganhar, Chape. Vamos lá, mano, pelo menos um empate fora de casa, mano. Boa, Fernandinho empata o jogo aí, mano. Boa. Melhor que nada, né, mano, um empate contra o Metropolitano aí. Alguma coisa está errada, né, no elenco, né, um empate assim, mano. Vamos tá dando uma olhada no campeonato catarinense aqui. A Chapecoense mantém a liderança aí com 17 pontos ganhos. O Joinville vem em segundo com 15. Criciúma em terceiro com 14. E o Metropolitano em quarto com 14 pontos ganhos. Pedrinho mantém a artilharia aí do campeonato aí. E beleza, vamos tá avançando aí. Tá aí o leilão de jogadores. Vamos continuar. Beleza, agora temos mais um clássico, né, contra o Criciúma aí, que é o terceiro colocado aí. Tá aí o time do Criciúma, é um time interessante, né? Criciúma aí tem uma, como que se pode dizer, tem uma tradição aí no futebol brasileiro, né? Vamos lá, vamos tá salvando aqui, vamos tá enfrentando o Criciúma aí. Vamos tá enfrentando o Criciúma, vambora. Vamos tá escalando o time aqui no famoso 4-4-2. Beleza, o time que vai a campo é PP, Gabriel Verão, Isaac, McAllister, Roney e Gabriel Menino, Ortega e Calegari, Sérgio Barreto e Kaique Melo, no gol João Paulo. Sem mais delonga, partiu. Começa o jogo pra Chapecoense e Criciúma aí na Arena Condá. Pra cima dele, Chape. Até agora 0-0 no primeiro tempo. Vamos que vamos, Chape. Aquele gol, mano. Vamos fazer aquele gol. Eita, o time parou de fazer gol, hein, mano. O time tá começando a preocupar. O time parou de fazer gol. Vamos fazer aqui alterações aqui, fazer a substituição. Vamos colocar o Ezequiel aqui pra jogo. Beleza, vou tirar o PP e colocar o Fernandinho. Cadê o Fernandinho? Vamos botar o Fernandinho pra jogo. Vamos lá, partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Chape. Começa o jogo aí. E o Kaique Melo abre o placar e o Roney é expulso. Roney é expulso aí, mano. Vamos tá vendo aqui um volante. Deixa eu ver. Nenhum dos dois faz volante, né, mano? Eu vou atrasar um pouco o Isaac. Vou colocar o McAllister centralizado. Vou atrasar um pouco o Fernandinho. E beleza, partiu aí.
Vamos lá, até agora 1x0. Chapecoense em cima do Criciúma aí. Vamos que vamos, Chape. Vai se aproximando. E Pedrinho empata o jogo pro Criciúma no finalzinho, aos 43 minutos. E com esse empate, tivemos 63% de posse de bola, 23 finalização, 21 desarme, 21 passes errados. É, mano, a Chapecoense não vem bem no Campeonato Catarinense aí, mano. O Joinville perdeu pro Figueirense aí, vamos ver como é que ficou a classificação aí do Campeonato Estadual aí. A Chapecoense mantém a liderança com 18 pontos, Avaí em segundo com 16, Joinville em terceiro com 15 e Criciúma em quarto com 15 pontos ganho. Pedrinho aí, artilheiro absoluto aí, fez o gol aí do empate aí contra a Chapecoense. Beleza, vamos tá avançando aqui. Agora teremos jogos contra o Próspera aí, que é o nono colocado aí no Campeonato Catarinense, tá aí o time do Próspera aí. Vamos lá, vamos tá salvando. Vamos tá enfrentando o Próspera aí. Vamos tá escalando o time do famoso 4-4-2. Beleza, beleza, o time que vai a campo é PP, Gabriel, Verão, Isaac e McAllister. Gabriel, Menino e Douglas Luiz. Ortega e Calegari na lateral. Derek, Kaique, Melo na zaga e João Paulo no gol. Beleza, beleza, sem mais delonga, partiu! Pra cima dele, Chape, fora de casa aí. Vamos lá, contra o Próspera, nada mais que a vitória, mano. O time não tá jogando muito bem aí, não vem muito bem aí no Campeonato Catarinense aí. Fim de papo no primeiro tempo. Tô começando a me preocupar aí com o elenco, mano. Algo não está certo. Vamos tá colocando o Ravanelli ali no lugar do McAllister. Vamos tirar o PP e colocar o Fernandinho no lugar. Beleza, vamos tá tirando o Calegari e colocar o Ezequiel. O Ezequiel, beleza. Partiu o segundo tempo, pra cima dele. É pênalti pro Próspera. Aí não, hein, juiz. Aí não, hein, juiz. Tenta uma cavadinha, bateu com perfeição, gol do Próspera. E Chapecoense parou de jogar bola. Simplesmente a Chape para de jogar futebol. Nesse vídeo de hoje, 1x0 Próspera aí. Fim de jogo, Chapecoense, episódio pra esquecer, né? O time não fez mais gol, parou, o time parou, literalmente. O time parou de jogar bola. O Próspera venceu por 1x0, um gol de pênalti aí, gol do Eduardo. Tivemos 57% de posse de bola, 19 finalização, 17 desarme e 17 passes errados. É, galera, o fantasma está solta. E a zebra também. Vamos ver aqui. Com isso tudo, depois desse episódio catastrófico aí da Chapecoense, o Avaí assume a liderança aí do Campeonato Catarinense aí com 19 pontos ganhos. Joinville fica em segundo com 18. Chapecoense em terceiro com 18 pontos ganhos. Criciúma em quarto com 15. Galera, a gente perdeu pro Próspera, que é o oitavo colocado do Campeonato Catarinense. Algo não está certo. Tô pensando em mudar a tática aqui, mano. E beleza, vamos tá avançando. Eu acho que a tática tem que mudar, hein. O time parou de fazer gol. Algo não está certo. Vamos tá salvando aqui. E beleza, galera. Esse foi mais um episódio. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. Passe no nosso canal parceiro, link na descrição. E tamo junto. Valeu, galera. Falou e fui. Pra cima dele, Chap. Falou. Oi, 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 vamos lá, vai, vai.